Chiquititas. Raio de luz. Versão brasileira, Filmes do Brasil. Bem-vinda, Belém! Bom trabalho, amiguinho. Como sabe meu nome? Quem são vocês? O importante é quem é você e por que está aqui. Por que estou aqui?
Porque você tem que contar uma história. Não era o que você queria desde quando era bem pequenininha? Sim. Então, o momento já chegou. Olha só, com esse você pode ser uma pirata. Isso. Com esse, uma princesa. Com esse, uma domadora de leões. Sim. Uma malabarista de circo. Obrigada. Mas quero contar minha própria história. É o livro da vida. Belém, você vai contar a história dos diamantes azuis. Há crianças nessa história? Uhum. O que tem a ver diamantes com crianças? Você já vai descobrir. Agora se lembre, tudo poderá ser seu se disser com toda a sua voz, entendeu? Era uma vez um orfanato de crianças muito, muito tristes. Senhorita bonita, le regalo una flor. Huevos frescos vendo hoy. Calamar, salmones. Jornalitos, mejillones. Procura-se cozinheira para lá de crianças órfãs. Diamantes Azuis. Senhor, bom dia. Bom dia. Com certeza, um belo dia. É um prazer, sou Alejo. Billing. Está vindo do porto? Sim, acabo de chegar. Então, você já conhece os diamantes azuis? Essas maravilhosas... Por que chamam de diamantes azuis? Ah, é uma velha lenda. Então, gostou? São lindos. Mas prefiro comprá-los quando tiver dinheiro. Como faço para chegar ao lar das crianças órfãs? Você quer trabalhar aí? Sim. Algum problema? Peguem-me. Sai do meio! Ele escapou no meio das crianças. Sai do meio. O que tá vindo? Senhor tenente, é o coronel. Alguém pega esse menino. Garoto, garoto, desce daí. Você vai cair. Anda logo. Vai se machucar. Desça. Vem cá, vem pra cá. Ei. Me larga! Fica quieto! Espera aí, garoto! Fica quieto! Para! Para! Não, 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 senhor! É uma das crianças do orfanato! Vem aqui! Por favor, por favor, tá tudo bem, tudo bem. Por favor, vamos. Por favor, leve ele. Coronel, o que aconteceu com esse menino que tentou fugir? É um menino muito travesso, eu não sei mais o que eu faço. Acalme-se, coronel, não aconteceu nada, tá? Pode ir em paz, vai, pode ir, pode ir. Vamos! Todo mundo calma, não aconteceu nada, está tudo bem!
Vamos, pessoal, se acalmando! Está tudo normal, não aconteceu nada com ele. Não, olha só o que ele fez, é uma besta mesmo. Ai, que raiva que eu tenho. Você é uma besta. Belém, Belém! O Sebastião está bem preso agora, coronel. Tudo bem, pode ir. Está procurando uma cozinheira? Procuro trabalho e sei cozinhar muito bem. E como pode se chamar uma moça tão bonita assim? Belém. Que lindo nome, muito prazer. Sou o coronel Francisco Esteves, diretor do Lar de Crianças Órfãs. Suba no caminhão, pode começar hoje mesmo. Belém. O que foi? Não te interessa, não fica aí parado, me ajuda, por favor. Felipe, pode me ajudar, por favor? Sebastião, você tá bem? Ah, fala alguma coisa. Não tem nada doendo? Não tem nada quebrado? Quanto drama. Por sua culpa, tivemos que voltar. Já chega, Natália. Se você não tivesse mentido, talvez a gente pudesse ter escapado de lá. Vai fugir como, seu é um burro? Eu vou te mostrar quem é o idiota. Ah, ei, vocês, comigo. Parem! Você percebe? A disciplina rigorosa é fundamental na educação dessas crianças. Não quero tortas e nem comidas especiais. Ah, e outra coisa. Mantenha-se no seu lugar longe dessas crianças. Sim, coronel. Garfo mágico. Lá de crianças órfãs. Coronel, vejo que trouxe uma visita. Belém? Nossa nova cozinheira. A senhorita Marga me ajuda a dirigir o lugar. Ela vai te mostrar suas funções. Muito prazer. Encantada. Marga, por favor, pode apresentar as crianças? Sim, coronel. Camila, Luciana, Batista, Christian, Maria, Joana, Natália, Frederico, Augusto, Sebastião. Essas são as nossas crianças. Vamos lá, Belém. A senhorita Belém vai ficar responsável pela cozinha. Agora, vamos trabalhar. Vamos. O que você fez? Levante-se. Sempre o mesmo idiota. Por favor, venha comigo. E você? Eu vou acabar com essa sua vontade de fugir. O almoço será servido ao meio-dia em ponto. E o jantar às 8. Esse será o seu quarto. E outra coisa, aqui não se pode usar cabelo solto. Alguma pergunta? Não. Ótimo. Aí está seu uniforme. Apresente-se imediatamente na cozinha. Se movam! Inúteis! Vamos! Trabalhem! Vamos, criaturinhas! Rápido! Trabalhem! Trabalhem! Trabalhem. Rápido, rápido, rápido! Inúteis.
de querer. Maria? Está bem? Sebastião, está bem? Quando é que você vai entender que nunca vai poder fugir desse lugar? Vai aprender a me respeitar como eu quero aqui dentro. Começo e bem-vinda. O que aconteceu aqui? Foi você, inútil! Sócio! Foi minha culpa. Eu tropecei e derrubei tudo. Que pena. Vá trabalhar. Já vejo que vai quebrar algo mais. Isso vai ser descontado em seu salário. Está claro? Você viu a cara dela? Foi muito hilário. Na cara? O Sebastião estava certo. A gente nunca vai sair daqui. Frederico, não podemos fugir daqui correndo. Temos que ter um plano. E que plano, Augusto? Desse jeito você e eu vamos acabar morrendo aqui dentro. Confia em mim, eu pensei em uma coisa. Eu não aguento mais. Uau. Genial! Você sabe o que é isso? É um estilingue, mas tá faltando elástico. O que te falta é o cérebro. Isso daqui é um garfo pra encontrar tesouros. Você segura ele assim e caminha. Aí, quando o garfo começa a tremer, significa que o tesouro tá perto. E pra que a gente vai querer isso? Como pra quê? Pra encontrar os diamantes azuis. E quando encontrarmos eles, nós vamos ser milionários. Adeus, coronel. Adeus, Marga. Adeus, tá, todo. Tá, já entendi. Mas e o Sebastião? Eu não sei o que o coronel vai fazer com ele. Mas, por enquanto, a sociedade somos só nós dois. Da próxima vez que chegar atrasada, não vai comer. Sim. Me desculpe. Frederico, esse é o prato do Sebastião. Me dê seu prato que eu te sirvo mais. Nada disso, querida. Nessa casa, nada de comer duas vezes. E, aliás, Sebastião já comeu. E o que estão olhando? Vocês têm um minuto para acabar de comer. Camila, mandaram isso para você.
Agora, Camila, já foi. Não demora muito, tá? Não se preocupe, eu já volto. Cami, Cami! O quê? Como é essa apaixonada? É a coisa mais linda que pode acontecer na vida, Lu. Tchau. Cuidado. Terei. Perdão, senhorita, eu não tinha intenção de fazer. Eu me confundi. Felipe! Felipe, eu tô aqui! Não deixem que descubram isso, senão você vai me pagar, entendeu? Assim que eu queria pegá-los. Corre, Felipe! Corre! Socorro! Um ladrão! Socorro! Um ladrão! Um ladrão! Socorro! Me ajudem! Um ladrão! Um ladrão! Socorro! Me ajudem! Não atira! Marga! Sim. O que você faz aí, Marga? Coronel, foi a Camila. Ela tentou fugir. Estava fugindo com um delinquente. Não, é mentira. Eu não queria fugir. Mandei calar a boca. E vocês vão dormir? Você não sabe o que te espera. Camila, tudo bem? Cuida da sua vida e me deixa em paz. Cala a boca, insolente. Você fica linda de cabelo solto, Belém. O que tem aí? O que tem na mão? Flores? Flores? Olha o que eu faço com essas flores. Você acha que já é uma mulher? Veremos. Se é. Sebastião? Sai daqui! Sai daqui! Eu não preciso de nada de você. Há algo em vós que se me parece la esperança que cresce e cresce. É sentir que al terminar todo vuelve a comenzar y el rayito de luz está ponete alitas para soñar y a las penitas no dejes entrar. Cantemos juntos esta canción. Ponete alitas para soñar y a las penitas no dejes entrar. Cantemos juntos esta canción que se llene de ilusión.
besos vuelvan a brillar. Quiero que no deje ni un poco de polvo. Y para probarlo, pasaré mi dedo gordo. 4, 5, 6, hay que ordenar. Y que cada cosa vuelva a su lugar. Me hacen una fila y toman distancia. Quiero delantales sin ninguna mancha. Otra vez sin postre se van a quedar. Estamos podridos, ya no damos más podridos. 7, 8, 9, vamos a escapar. Debe haber un mundo en otro lugar donde no nos griten y nos quieran más. Estamos podridos, ya no damos más podridos. 7, 8, 9, vamos a escapar. Debe haber un mundo en otro lugar donde no nos griten. Valeu, você tá bem? Que droga! Saia! Ei! Bom dia pra você! 2, 3! Desculpa pelo beijo outra noite. Hã? Felipe, aqui só tem pedras negras, Felipe. Mas o que é isso? Eu tinha visto umas pedras brilhantes, eu te juro. Estão aqui. Não, Felipe, para de mentir pra mim. Você só me trouxe aqui pra ficar mais perto da Camila. Tanto caos por causa dessas pedras miseráveis. Não são 4 pedras miseráveis. Estamos aqui pelos diamantes azuis. Estamos procurando. Vamos trabalhar. Pensei que era uma lenda. É uma lenda. Até que nós o encontremos. Isso se o Felipe parar de mentir pra mim e parar de me levar em lugares só pra ficar perto da Camila, que é a única coisa que ele tem na cabeça. Melhor que ter pedras na cabeça. Pelo visto, só tem isso nessa vila. O que disse? Não se importam com as crianças do orfanato, são prisioneiros. Os mantêm como escravos, trabalhando o dia todo. Eles não se importam com nada, nem veem nada. Alejo! Alejo, olha isso! Vem cá, Alejo! Desculpa. Kimberlita! Aconteceu isso algo? Isso quer dizer que os diamantes estão perto? Eu te disse! Poderiam fazer de outra maneira, não? Hã? Vou fazer como você quiser. Mas com uma condição. Que comecemos tudo de novo. Vamos. Sebastião! O que significa isso? Isso é um... Aqui o único que dá as ordens sou eu!
E se não sabe cumpri-las, você pode ir embora imediatamente. E você, vá tomar um banho e trocar de roupa, entendeu? Já! Volte ao seu trabalho. Foi sua culpa. Quem disse isso? Você não vale nada. Por sua culpa, eu não vou mais poder ver o Felipe. E vê se não se mete mais com a gente, entendeu? Saia daqui! Saia daqui agora! Belém, Belém, as coisas mais valiosas sempre são as mais difíceis de conseguir. Você deveria saber. Por que você não muda de história? Veja, eu tenho várias maravilhosas. Não, não, isso não é uma história. Se eu for embora, é como se eu estivesse abandonando eles. Com o que está falando, Belém? É com... Não é, estava pensando em voz alta. Você vai embora? Se você ficar, eu nunca mais vou embora daqui. Eu te juro. Ponete alitas para sonhar e a las penitas no dejes entrar. Cantemos juntos esta canción que se llene de ilusión tu corazón. Aqui está a mensalidade para as crianças. Ah, muito obrigado. Obrigado. Tudo certo. Falta algo? Não. Olha, senhor, pra ser honesto, as coisas têm aumentado muito. Sim, é verdade. Só esse ano, os gastos aumentaram 3 vezes. Sim, sim. Lá em casa, os gastos são muitos e sempre tentamos economizar o máximo possível, mas sempre falta. É... A respeito do aumento da mensalidade... Ah, sim. Que cabeça é minha. Por favor. Por favor, coronel, traga as crianças pra cá, porque eu tenho uma surpresa pra elas, sim? Crianças! Isso é pra vocês. Marga, por favor, Batista e Christian, me ajudem. Que legal! Olha só, que legal! Senhor tenente, eu não estava imaginando isso. Deixa eu ver também. E com relação ao dinheiro? Crianças, aproveitem muito as... Obrigado, tenente! Vá pra cozinha, Belém. Vocês, larguem isso e formem fila que precisamos conversar. Uma fila agora! Certa vez, todos vocês já tentaram fugir. E mesmo com todo o esforço que eu faço para educar vocês, me pagam com a traição. Tá
Talvez vocês não entendam que eu faço tudo isso para que no dia de amanhã vocês cheguem a ser mulheres e homens dignos, valentes. Ou terão que aguentar a dor de não ser nada. E agora, vocês vão me odiar. Vão ter que me obedecer e me respeitar. Vão aprender o que é rigor. Vamos, troca de roupa, trabalhar. Vamos agora. Estão muito devagar. Eles continuam trabalhando o dia todo, coronel. Nem sequer saíram da mina. Isso é pra você. E isso você reparte entre os demais. Eu prometo o dobro se eles trabalharem mais rápido. Sentem na minha cama. Garotas, se sentem. Não tenham medo. O que faz aqui? Você está com medo? Não, eu não tenho medo de nada. Quando eu era menor, também tinha medo de tempestades. E agora não? Não. Pois eu sei a receita para curar o medo. Uma receita infalível. Contar uma linda história. Mas tem histórias para o medo? Sim. Se conta para dormir, para rir. Para tudo existe uma história. Belém, pode contar uma história? Havia uma vez... Y así empieza la historia. De chiquitita la tengo en mi memoria. Había una vez una familia grande y un cuento viejo con mucho gusto a besos. Había una vez un mundo de te quiero. Baúles de sorpresas, con duendes y princesas. Había una vez una voz muy lejana que me hablaba tan dulce y no puedo olvidarla. Yo creo que el sol también es mío. Creo que sí. Cierro los ojos.
faz aqui? Tô meio sem sono. Senta aqui. Quer um pouco de água? Te amo. Obrigada. É tão bonito. É muito lindo. Mas eu não sei. O que você não sabe? Não sei. Eu e o Batista conversamos muito. Ele é meu melhor amigo. Não é só isso. Você não percebeu? Ele tá apaixonado por você. Não. Mas por que ele tem que se apaixonar? Se o que eu mais quero é ser sua amiga para o resto da vida. Poder estar junto sempre. Então, boba. Isso é amor. Isso é amor? É claro, Lu. É querer estar sempre com a outra pessoa. E não deixar de pensar nela. E dar risada juntos. Não sei. Até chorar juntos. Todas essas coisas são um amor. Já era hora de aparecer, senhorita. Havia lhe pedido para esfregar as panelas. Vai me obedecer ou não, hein? O que disse? Tá ficando louca? Cala a boca, sua impertinente. O que está acontecendo? Então vai lavar o banheiro dos meninos. Tenho algo melhor. A horta está cheia de insetos. Trabalhar debaixo do sol vai ajudá-la a pensar. Não acha? Ela tá mentindo. Fique quieta. Está bem. Mas você que vai vigiá-la. Não se preocupe. Eu me encarrego dela. Felipe! Cami! Eu vou te levar num lugar onde eu sempre sonhei estar com você. Ei, Felipe! Leve os cavalos. Cuidado. Tá. Obrigada. Obrigado. Valeu. Perdeu. Não vale. Por que eu sempre tenho que trabalhar sozinho? Nós também trabalhamos. Somos os que procuram tesouro. Como vou achar um tesouro com um palito, idiota? Isso é mágica pura, menino. Você coloca assim e espera tremer. Tá funcionando. Funciona. Hoje encontramos um parafuso e amanhã os diamantes azuis. Por enquanto, não contem a ninguém sobre isso, entenderam? Nem pra mim? Menina, sai daqui! Esse segredo é nosso! Então, se não me derem as bolinhas, eu vou contar o seu grande segredo pra Marga! Por que você é tão chata? Marga! Me dá as bolinhas. Vamos conseguir outras.
Pega isso logo, menino. Frente a mí me imagino tan frágil frente a ti, tus manos en mis manos, tus ojos en mis ojos, te miro lentamente, pienso en ti, me imagino que llegas y te abrazo y ya siento perfume de jazmín, te tomo de la mano, los dos nos escapamos, te veo y soy tan grande, pienso en ti. Cae la noche, pienso en ti, luna llena, pienso en ti, me recuesto y entre sueños, pienso en ti. Amanecer, sale el sol, pienso en ti. Otro día sin tus besos, pienso en ti. Já tá tarde. Preciso ir. Ponete alitas para soñar y a las penitas no dejes entrar. Cantemos juntos. Belém é uma pessoa boa, né? Vocês são as únicas que acreditam nela. Por que diz isso? Ontem ela nos contou uma linda história. Suas duas ingênuas. Vocês não sabem que ela mentiu para a Maga castigar a Camila. Mentira, isso não é verdade. Eu vi com os meus próprios olhos. Fantástico! Continuem trabalhando que amanhã bem cedo eu estarei por aí. Há Kimberlitas na caverna! Eu sabia! Há Kimberlitas na caverna! Eu sabia! Obrigada, meu Deus. Então a lenda era verdadeira. Mas é claro! E aqueles diamantes serão meus, meus, meus! Maga. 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 Só existem duas pessoas que poderão desfrutar desses diamantes. Você e eu. É maravilhoso. Meu coronel. Sim, agora vai cuidar da casa, né? Vamos lá, trabalhar. Sim. Trabalhar. Vamos, Marga.
Por que demoraram tanto? Pois eu lhe dei mais trabalho. Anda logo, já pro banho. Muito bem. Muito bem. Eu também tinha que falar com você. Amanhã você irá acompanhar a Marga e os órfãos até a vila. Marga, pode se retirar, eu não preciso mais dos seus trabalhos. Eu acredito que você já entendeu como funcionam as coisas nesse orfanato. Belém. Sim, coronel. Entendi tudo muito bem. Pode ter certeza. Lu, você se enganou. Belém é a pessoa que nós sempre sonhamos em ter aqui. Não creio. O que fazem aí? Me enganei. Todo, todo, todo es tuyo si querés. Con una sonrisa, mira qué fácil es. Pronto se contagia, se hace carcajada. Se hace carcajada. Y ya. Y ya. No me duele nada. No me duele nada. Todo, todo, todo. Todo, todo, todo. Es tuyo si querés. Es tuyo si querés. Um aplauso para nossos queridos artistas! E agora, desfrutaremos o coral do Lar de Crianças Órfãs. Uma obra maravilhosa, sustentada pelo nosso povo e dirigida pelo Coronel Francisco Esteves e pela senhorita Marga Calvo. Eles que se dedicam para educar essas criancinhas abandonadas para que no dia de amanhã possam se tornar pessoas de bem. E agora sim, com vocês, o bonito coral das Crianças Órfãs. Presta atenção. Vai, maestro! Hay que estar atentos para ver salir el sol, para darnos cuenta que el gran día puede ser hoy. Hay que inventar trucos para ganarle al dolor cuando estamos tristes. Hay que encontrarse el corazón. Todo, todo, todo es tuyo si querés. ¿Querés? Con una sonrisa, mira qué fácil es. Se contagia, se hace carcajada y ya. No me duele nada. No se compra la sonrisa ni se vende el amor. No hay con qué pagarlo, es millonario el corazón. Aquí solo te enseñan que todo hay que pagar.
pero tengo mi risa. Pronto se contagia, se hace carcajada. Y ya. No me duele nada. Todo, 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 todo. Alguém viu isso? Senhores, por favor, venham aqui, por favor. Eu tenho algo importante a falar. Senhores, eu cheguei à conclusão que é muito perigoso continuar a escavação. Por sua própria segurança, pela minha consciência... E mesmo sabendo que isso é muito importante para todos, está decidido acabar com a escavação. Mas eu por favor, senhores, por favor, por favor. Eu vou pagar tudo o que a gente combinou. Só duas pessoas que merecem desfrutar desses diamantes. Você e eu. Suas tarefas terminaram por hoje. Vamos. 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 Sebastião, vem aqui. Vire de costas. Vire de costas. O que é essa porcaria? Não! Vai dormir já! Sim. Já! Já! Agora a Marga vai ficar muito mais malvada do que antes. Cadê o garfo, Sebastião? Você perdeu? Não, eu escondi pra ninguém encontrar. Boa ideia. Até parece minha. Criaturinhas do demônio. Mas isso é... Dinamite.
Cadê o Sebas? Ele sumiu. O coronel quer falar com vocês. Vistam-se e desçam agora mesmo. Devo informar a vocês que Sebastião fugiu novamente do orfanato. Dessa vez ele levou roupas e algumas outras coisas a mais. Agora eu vou ter que sair para ir atrás dele imediatamente. Espero que não aconteça nada com esse menino porque a noite lá fora é muito perigosa. Bom... Marga, por favor, cuide das crianças. Com certeza, coronel. Vamos trabalhar. Vamos, já disse. Vamos. Achei a roupa do Sebastião no escritório do coronel. A roupa do Sebas? Onde está o Sebastião? Eu disse ao coronel que você não ia causar confusão. Me diga, onde ele está? Já é tarde demais, querida. Você nunca vai encontrá-lo. Solte-me! O que está acontecendo? O que está acontecendo aqui? Sorry.
Sebastião. Sebastião. Sebastião, pelo amor de Deus, me responde! Mas isso... Sebastião! Belém! Eu tô indo, Seba! Eu tô indo! Espera! Sebastião! Seba! Eu não sei o que tá acontecendo aqui. Tenta de novo agora. Ah, não, não, não. Que droga. No orfanato. Dinamite, por favor. O coronel escondendo dinamite. Ele trancou o Sebastião dentro de um baú. Eu sei que o coronel não seria capaz de fazer algo assim. Você sabe que ele ama essas crianças. Não percebeu? Ele tá enganando todo mundo. Isso eu não permito, senhorita Belém. Eu conheço o coronel há muito tempo. Ele é um homem exemplar. Você não pode arrastar o nome dele assim na rua. Agora mesmo, vamos com as crianças no orfanato e conversar com o coronel. As crianças não vão a lugar nenhum. Estão comigo agora. Até você não acreditar, elas não voltam. Vamos, crianças. Mas, senhorita Belém... Por favor, senhorita Belém, não me faça fazer uso da força pública! Não tô nem aí, mas por mim as crianças não vão sofrer mais! Mas, senhorita! Vamos! Venha comigo, toque o alarme! Você não conhece esse povo, Belém? Não devia pensar melhor? Está zombando de mim? Não, não. Eu tenho duas notícias pra te dar. A notícia boa é que você fez tudo muito, muito bem. E a má? A má é aquela, olha lá. Vamos, crianças! Vamos rápido! Vai, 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 vai!
Estamos quase chegando! Vamos, gente! Pedalem mais forte! Alejo! Alejo! Alejo, a polícia tá vindo! Que? Então corram! Rápido, rápido! Felipe, liga o motor! Corre, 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 corre! Vai, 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 vai! Maria, anda, sobe, vamos! Sobe. Anda logo, corre, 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 corre! Desamarre as cordas, anda logo, corre, corre, anda rápido, vai! Eles são só crianças de bicicleta, não podem ter desaparecido assim da noite pro dia. Mas por favor, olha só o jeito que vocês estão. Vocês são uns inúteis. Los chicos, dueños de la cocina, hagamos caramelos, ángel cocinero, oh, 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 oh. Con alma de dulce de leche, está en la receta, con polvo de estrellas. Y azuquita para las chiquititas. Pastelitos para los chiquititos. Ayudantes de cocina a ponerse el delantal. Hoy Alejo, nuestro amigo, nos enseña a cocinar. Primero, romper los huevos. Segundo, batir a punto. Tercero, lavar con dedo a punto de caramelo. Los chicos, dueños de la cocina, hagamos caramelos. Ángel cocinero, oh, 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 oh. Con alma de dulce de leche, esta es la receta, con polvo de estrellas. Y azuquita para las chiquititas, pastelitos para los chiquititos. Ayudantes de cocina a ponerse el delantal. Hoy Alejo, nuestro amigo, nos enseña a cocinar. Primero, romper los huevos. Segundo, batir a punto. Tercero, probar con dedo a punto de caramelo. A punto de caramelo. Sí, sí, señor. E agora, vamos comer. Ei, crianças. Venham, venham aqui. Tenho algo para mostrar para vocês. Quando todos serem um. Quando o sol atravessar a montanha e o mal for vencido. Os diamantes azuis brilharam com toda a sua força. É. Eu cresci escutando essa lenda. Meu pai costumava dizer que os diamantes azuis estão muito perto. Muito perto. E eu vou encontrá-los. Mas ainda não encontrou, não é? Não. Mas eu tenho uma história para contar para vocês. Vocês gostam? Sim! Gostam? Sim! Então vamos lá. Ei, pessoal. Isso quer dizer que agora os diamantes azuis estão muito perto. Rápido! Olhem na casa! Socorro, me ajudem! Que barbaridade! O que aconteceu? Socorro! As crianças! Belém! Sequestrou eles! Mas, calma, por favor, se acalma! Sim. Nós vamos encontrar! Sim. Rápido! Mandem reforços! Vamos, rápido! Belém! Qual o problema? Robusto Sebastião! Não os encontramos em nenhuma parte!
Ei, pessoal, o Alejo tinha razão. Os diamantes azuis estão muito perto. Olha ali! Então vamos, vamos! Não, esperem, eu tenho uma ideia. É melhor vocês entrarem, eu fico de vigia. Mas não voltem sem os diamantes. Vai, vai! Felipe, procura na floresta. Eu vou com ele. O resto das crianças coloquem as coisas no barco. Soltem as cordas. Vamos. Vejam por lá. Eu vou pra cá. Vamos. Frederico, chegamos no lugar. Pegue você, seus pestinhos. Coronel! O senhor tem visitas. Não pode ser. Solta a gente, senão eu juro que vou chamar a polícia. Cala a boca! Eu falei pra eles não entrarem. Escondam-se aí. Vocês... continue procurando pelos arredores. E você, Marga, venha comigo. Os diamantes azuis. Vamos, temos que entrar. Essa abertura parece ser muito pequena, coronel. Vamos ver quem vai te salvar dessa vez. Se não sair com os diamantes, não precisa sair. Fica quieto, moleque! Sócio! Eu vou te ensinar a não se meter nas minhas coisas. Não! Ei! Ah! Ah, seu pestinha, você me mordeu! Tira daqui! Augusto, vem me ajudar! Augusto, volta aqui! Thank you.
quando todos serem um. Quando o sol atravessar a montanha... E o mal for vencido... Os diamantes azuis brilharão com toda a sua força. Os diamantes azuis são os olhos de Belém. Maldita bruxa. Rápido! Saiam daqui logo! Cuidado, Alejo! Vocês dois, vão pelo lado de trás! Essa mulher quer levar minhas crianças! Prendam-na, entendeu? Coronel! Encontrei essa medalha no sótão do orfanato! É sua, Sebastião! Sim, é minha! Vamos! Vamos sair daqui rápido! Vamos para as lanchas! Não, espera! O Alejo ainda está na mina! Vamos, rápido! Vamos procurá-lo! Vamos, crianças. Venham comigo. Alejo? Alejo! É o Alejo! Belém! Alejo! Junto com as medalhas, também sumiram todos os medos e pesadelos. Os olhos foram um espelho para descobrirem os tesouros que tinham dentro de cada um deles. As brincadeiras, os sonhos, as risadas,
a esperança de uma vida melhor. São e serão sempre o caminho do coração. Preparados? Prontos? Já! Vamos ver juntos. Um pouco mais juntos, por favor. Isso. Muito bom. Você chegou no final da sua história. Minha história está apenas começando. Agora sorria. Mas eu quero um sorriso muito grande. Participaram desse filme Eric Leandro, Gustavo Fried, Glauber Vinícius, Daniela Rodrigues, Gabriel Iruca Vilares, Jennifer Rodrigues, Guilherme Palhari, Ricardo, Jim Simpson, Yasmin Senna, Michel Quirino, Ramon Mourão, Eric Mateus, Alfredo Júnior, Marcos Vinícius Alves e Glovson Pabolo. Direção de dublagem de Yuri Andrade.